out in the wildest dream, I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning, stay till the dawn. So much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah, whenever. Boa tarde, minha gente. Sejam todos muito bem-vindos aqui para mais um vídeo. Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, não é? Que eu não sei quando é que vocês vão ver este meu vídeo. Mas eu espero que vocês estejam todos bem desse lado, com a graça de Deus. Porque aqui deste lado também vamos andando. Um vídeo que vai ser a decoração aqui da minha sala. Sim, vamos colocar aquelas decorações que eu comprei. E então, olha, já comecei por passar aqui os meus cortinados. Já os pendurei, estão lindíssimos, o branco para mim é tudo. Além de ser o símbolo da paz, o branco fica bem, fica bem com tudo. Eu então adoro. Enfim, vamos aqui limpar, começar a limpar os sofás, limpar o pó, limpar aqui o chão, colocar as decoraçõezinhas novas. Queria também partilhar com vocês uma receitinha de uns pastéis de nata, que são saudáveis, que ainda continuamos, ainda não parei de fazer as minhas receitinhas. E então o Filipe então ficou logo todo contente. Certeza que vais fazer os pastéis de tata? Sim, vou fazer, mas olha que não é os tradicionais, é os outros. Não interessa, interessa é estarem doces. E então vou ver se consigo fazer aqui também os pastéis de nata. E é assim, se vocês gostarem, se quiserem assistir ao vídeo, deixem o vosso like no final do vídeo, quando vocês verem que eu mereço. Se ainda não fizerem parte aqui da família, se estão a ver o vídeo agora aqui pela primeira vez, subscrevam-se no canal. No Instagram já sabem, @betanogueira74, para quem está a chegar, não sabe o meu nome, eu sou Elizabeth Nogueira, mais conhecida pela Beta. É assim, eu faço estes conteúdos de rotinas, de compras, de receitas, é mais à base de receitas, e eu espero que vocês fiquem aqui, que me acompanhem. Muito obrigada pela vossa companhia, um grande beijão nos vossos corações, mesmo muito obrigada pelo vosso apoio, carinho, de me ajudarem. Eu peço a vocês que me ajudem, peço ao meu anjo da guarda, aos meus guias, a Deus, que me ajudem sempre, que fiquem aqui comigo, e só tenho a agradecer. Por isso, um beijo muito grande para vocês. E agora, sem mais conversa, vamos começar aqui a decoração da nossa sala, começar a limpar, a organizar, e bora lá mais eu. Antes de mais nada, eu quero vos mostrar a sala, como ela está, para vocês depois verem no fim da decoração nova. Mas também vos queria dizer, nos vídeos vocês às vezes veem, porque eu vejo, vocês também têm que ver, não é? Aquela cor amarelada quando eu estou aqui na sala. Mas é assim, eu não sei se é da cor que eu tenho na parede, está assim uma cor, aquele pérola, mas mais a fugir para o amarelo. Depois os sofás também são bege, as cadeiras bege. E então fica aqui uma tonalidade, mesmo que eu coloque ou mais escuro ou mais claro, fica sempre diferente, mas enfim. Vamos lá então ver como é que está a sala. Olha, inclusive estou a ver os meus vídeos para ver onde é que eu posso melhorar. Tenho os castiçais, tem tudo, é o habitual que vocês veem.
É só para a gente depois, no final, ver se ficou mais giro, não é? Os cortinados já estão colocados, olha lá como eles ficaram lindos. O branco é, apesar de eles também não serem brancos, lá está, é aquela cor champanhe. E pronto, mas olha, ficaram lindos, ficaram logo ali todos à medida, que eu também tirei a medida bem, não é? Com a fita, e gostei. Só tenho um problema aqui nos cortinados, vocês nem imaginam. Eles por acaso foram baratos, não é? Como eu comentei com vocês, mas eles aqui no tecido, estão a ver estas risquinhas. Se a gente não tiver cuidado, levanta tudo. Os fiozinhos levantam todos. Estes cortinados de certeza que não vão ser por muito tempo, mas pronto, olha, vão durar até durar. Eles também não foram caros, os três foram 30 euros, como eu vos tinha dito. Bom, agora vou começar por tirar a decoração, limpar o pó e vamos ver como é que vai ficar tudo. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Isto deve estar aqui bem uns 40 graus. Está um calor, eu estou aqui toda suada. Eu pensava que as cadeiras não estavam sujas, mas estavam cheias de pó. Lavei também os sofás, os aparadores, só vou deixar o chão mais para a noite, que é para depois a Becas Maria não pisar. Agora com tudo limpo, vamos colocar a decoração nova. Colocar aqui uma cara nova nesta sala, com cores diferentes, não é? Na decoração. Comprei também umas almofadas novas, umas capas de almofadas, duas, e acho que vai ficar aqui com um destaque em cima dos sofás bastante lindo. Vou começar então a fazer a decoração e ver o resultado final. Estou a começar aqui por fazer a jarra para colocar ali no aparador e vou ver como é que vai ficar só com esta quantidade de flores, não é? Se tivesse mais um raminho deste, não fazia diferença, até ficava melhor. Mas olha, é o que temos agora de momento. Até nem ficou mal, até ficou bastante giro. O que é que vocês dizem aí? Ficou giro? Fala.
Falta só colocar aqui umas pecinhas na decoração do aparador. Está lindíssimo. Eu só me falta comprar para a decoração aqui do aparador ficar completa como eu quero. É uma peça assim, desta tonalidade, assim, é madeira, em que possa dizer ou família ou love, que é para colocar aqui neste canto. E depois as borboletas ficam assim, tipo neste cantinho. Mas como eu ainda não encontrei, como eu não tenho ainda, vai ficar assim. Eu vou colocar as borboletas assim aqui no meio. O aparador ficou simples, ficou lindíssimo. Pelo menos eu gosto. Ficou prático para limpar o pó, que é o que a gente quer. Agora vou colocar a decoração na mesa, colocar as almofadas e praticamente a decoração está a ficar com composta e como eu gosto. Gonna lock my door and stay inside away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's over. Gente, em relação aqui às almofadas, tenho estas aqui duas novas, foi as que eu comprei. Esta com esta estampa maravilhosa, que as flores parecem ali iguais às da jarra. Eu gostei tanto desta capa da almofada que não hesitei, eu trouxe logo. Eu nem sei bem que flor é esta, mas que é linda é. E comprei esta lisa, que é para colocar agora as duas assim ao pé de uma da outra. Estão a ver, olha lá como fica aqui giro. E esta aqui eu comprei na Shein. Também tem assim umas tonalidades em rosa, que fica aqui bem com estas duas almofadas. É preciso tão pouco para ficar toda a diferença e ficar tão lindo e ficar como a gente gosta. É só mudança de umas almofadinhas, de uma pequena decoração e dá logo um toque diferente na nossa casa. Aqui deste lado, vou colocar aqui as almofadas que eu tinha. Vou colocar esta e esta. Vou colocar aqui a preta e esta aqui. Pronto. Fica assim. Fica bem aconchegante. E agora a vista geral aqui da sala, gente. O que é que me dizem? Ficou aqui com umas cores mesmo lindas, estes rosas assim clarinhos. Eu fiquei mesmo apaixonada aqui pela minha sala, pela decoração da sala. Digo-vos, ali as hortênsias ali da mesa que eu apanhei ali do meu jardim, ali é o meu aparador, ficou o encanto. Eu fiquei mesmo contente, feliz aqui com a minha decoração. Olhem lá como está o meu aparador, gente. E as almofadas, aquela almofada estampada ali com aquelas flores. Ui, amei, amei, amei. Agradeço a Deus por me dar cada presentinho que eu comprei aqui para a minha casa, para a minha sala. Digam-me aí nos comentários o que é que vocês acharam da minha simples decoração, mas que me enche o coração de felicidade. I'm
running free with no despair. And I wonder who has brought her here into this playful place, this place. Já estou a começar aqui a preparar o jantar. Vou temperar aqui o frangainho, que é para depois. Hoje vai estar pouco tempo no tempero, que eu esqueci-me de temperar o frango. Esqueceu-me, eu não tinha bem a certeza o que é que ia fazer para o jantar, e então agora é que eu vou temperar o frango. Vou fazer um franguinho assado. Vou juntar umas batatinhas e vai ser assim. Ora bem, vou colocar a sal. Isto é simples, o meu tempero do frango. Não vou colocar muitos temperos. É somente sal. Vou colocar alho em pó e vou também colocar pimentão doce e basicamente é isso. E fica muito gostoso. Também podem pôr ervas aromáticas, não é? Eu também tenho aqui ervas aromáticas, mas não sei se vou colocar. Vou então pôr aqui o pimentão doce. Vou colocar também aqui um bolinho de azeite. E agora vou misturar bem. Aí ponho também pimenta. Quantidades é ao gosto da pessoa. Vocês, dependendo do tamanho do frango, vocês metem ao vosso gosto os temperos e até também podem pôr outros temperos que eu estou aqui a colocar, claro. Já preparei aqui umas batatas aos cubinhos, coloquei pimentão, sal e azeite e coloquei um bocadinho de salsa daquela desidratada. Vou colocar aqui as batatinhas. E assim depois é só preciso fazer uma saladinha e já temos o acompanhamento aqui do jantar, do frangainho, a confeccionar juntamente com o frango. Também já liguei o forno a 200 graus, agora é só colocar aqui papel alumínio e ir assar. Já tirei aqui o frango do forno, olha. Está estaladiço. O Filipe até gosta dele ainda mais crocante, mas depois como ficava assim sem molho. Mas olha aqui a pele está bem crocante. Vou só cortar aqui em quatro. Vou colocar aqui na travessa. Ele até se está a desfazer. Tenho aqui também já a saladinha. Olha, vou acompanhar aqui com a saladinha e tenho aqui a melancia que vai ser a nossa sobremesa. E esse é o jantar de hoje. Franguinho assado, crocante, com batatinha assada. Acompanhamos aqui com essa bela salada de tomate, melancia como sobremesa. E pronto, vamos lá jantar. São servidos. Bom, menina, já estou aqui a começar a preparar aqui os meus pastéis de nata que eu vos falei que ia fazer. Pronto, eu tenho aqui 5 folhas de massa filo e eu vou começar aqui ao comprimento da massa, vou começar por dobrar em 3 partes. Assim e assim. Estão a ver? E agora vou dobrar em 3. Em 3 não, em 4, desculpem. Vamos ajeitar aqui bem. Vou fazer 4 partes mais ou menos iguais. Estão a ver? Agora com a ajuda de uma tesoura, eu vou recortar, que é para ficar já preparado para colocar na forma. Vou ver se consigo, não é? Pelo menos eu vou tentar. Vamos cortar assim tudo em volta. Ok?
que é para formar umas folhas redondas. Pronto, já estão mais ou menos assim, folhinhas, né? Eu agora tenho aqui esta forma em que vou pincelar com azeite. Vamos pincelar a forma com azeite. Estes são de 6. Agora vamos colocar 4 folhas, 4 folhinhas. Vamos juntar com azeite, né? Que é para elas ficarem hidratadas e não partirem. E depois vamos colocar aqui dentro da forma. Ver se eu consigo vos mostrar aqui como deve ser. E assim fica o nosso pastel de nata depois aqui dentro, não é? Que agora ainda vamos fazer o creme. Ver se isto vai dar certo, hã? Rezem por mim. Massa separada, toda dentro das forminhas. Deu para fazer 14. Além destas 6, fiz mais aquelas todas. Cada forminha tem 4 folhas de massa, como vocês devem ter reparado. Pincelei muito bem com azeite e ajeitei tudo ali muito bem. Agora vamos ao recheio. E agora aqui para fazer o nosso recheio, o creme que vamos colocar dentro das tacinhas, eu tenho aqui 500 ml de leite. Eu não tenho magro, mas podem fazer com magro, porque eu não tinha em casa, então vou fazer com o que tinha em casa. Tenho aqui 500 ml de leite, tenho aqui 50 gramas de farinha maisena e vou colocar também 8 colheres de sopa de agave, que é o nosso açúcar, não é? Que os pastéis de nata costumam levar. Agora vamos mexer, isto aqui ainda é frio, e vamos ligar o lume. Ligamos a placa, vamos deixar ele começar assim a borbulhar, não é? E vamos adicionar aqui 6 gemas de ovo. Mas agora vamos só deixar aqui um bocadinho. Agora o leite já está a querer borbulhar, eu vou tentar colocar uma gema de cada vez, mas logo à partida uma rebentou. E então vamos ver como é que vamos sair daqui. Oh, mas está a correr bem. Vamos juntar aqui as gemas. Agora vamos deixar que o creme fique assim meio espesso, que é para depois então colocarmos dentro das formas. Olha para este creme como está aqui, mesmo cremoso, aveludado. Está mesmo ótimo. Olha, quero-vos dizer também que o forno está ligado a 230 graus. Tem que estar bem quente. Vocês, conforme abrem a porta do forno, é colocar lá dentro e fechar imediatamente, para o forno não perder o calor. Agora vou colocar aqui o creme dentro das formas, com um jeitinho, não é? Eu agora vou colocar no forno, vão estar a 235 minutos, depois baixo para 220 e fica lá mais 5 minutos e estão os nossos pastéis de nata prontos. Como ficaram lindos os pastéis. E eu estou a tentar tirá-los para aqui, mas estão bué quentes. Temos que tentar retirar com eles mais frios. Your soft red lips and gentle teeth.
Agora aqui numa parte, só numa parte porque eu não gosto, mas o Filipe gosta e vou colocar. Vocês podem sempre pôr canela. Just when I need you, you said sailing every... Estes ficam sem canela para eu poder também desfrutar um bocadinho. Até podem não parecer pastéis, mas olha que acho que estão maravilhosos. Pronto, aqui estão os meus pastéis de nata, muito simples de fazer e maravilhosos. Devem estar uma delícia. Agora estão muito quentes, não posso provar, mas é só fazerem aí e digam-me depois como é que saem os vossos pastéis. Bom, minha gente, venho aqui finalizar este vídeo. Muito satisfeita aqui com o resultado dos meus pastéis de nata saudáveis, mas eu parti um mesmo quente, eu não vou provar com vocês, mas parti um para vocês verem como cremoso está o pastel. Eu não sei se vocês conseguem aí ver, olha, está mesmo cremoso, olha, eu estou a brincar, estou a falar muito a sério, eu só não vou comer porque está muito quente, pode-me fazer mal e eu não quero, não é? Mas eu agradeço vocês estarem aí desse lado, onde vocês estão a assistir aqui um bocadinho da minha rotina da tarde, onde eu fiz a minha decoração aqui da minha sala, que amei decoração com estas cores suaves, com este, com... Ficou tão aconchegante, tão bom, ai, tão bom, que eu gosto mesmo. Fiz o meu jantar e eu espero que vocês tivessem gostado e toca fazer estes pastéis de nata aí para a vossa criançada e graúdo, porque eles ficam top. Pelo aspecto, que eu ainda não provei. Neste vídeo só me resta agora agradecer o vosso carinho, o vosso apoio, enviar um grande beijo nos vossos corações. Muito obrigada, mas muito obrigada pelo vosso carinho. Espero-vos no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo nos vossos corações. Muito obrigada por tudo aí desse lado. Your soft red lips and gentle tears, you must have been sent just for me.